O trailer de Thor 4 Amor e Trovão está mais perto do que nunca e ele já está pronto. E isso significa que esse lançamento está mais próximo do que nunca. O Chip.com, que é um site muito, muito confiável, trouxe uma possível data pra gente. E hoje eu vim conversar sobre isso e conversar o quão possível é essa data, tá? Então, fica até o final do vídeo porque tá muito próximo. Salve, salve, né? Eu sou o Caio Mendes, bem-vindo ao meu canal, vamos aqui para mais um vídeo. Hoje estamos aqui para falar mais uma vez sobre Thor 4, Amor e Trovão. Thor 4, Love and Thunder, esse trailer que não sai nunca. Meu Deus do céu, a galera tá até zoando no Twitter. A galera achou que ia sair ontem, dia 11, mas não saiu, tá? Aquela foto lá do Taika Waititi, do Chris Hemsworth e da Tessa Thompson não tinha nada a ver. Realmente não fazia sentido. Eu trouxe até um vídeo aqui no canal explicando por que não fazia sentido, mas... né, a gente foi beitado, né, pela teoria dos fãs ali e realmente não saiu. Mas, mesmo muita gente zoando e muita gente desacreditando que esse trailer um dia vai sair, ontem saiu uma coisa muito importante que está aqui atrás para vocês, tá? O trailer foi confirmado que está pronto, pelo menos na Índia, tá? Porque ontem, um dos dubladores, tá, que fizeram ali parte do trailer, ele postou no seu Instagram comemorando que o trailer estava finalizado, estava pronto. Na Índia, marcou a Marvel Índia, marcou Marvel Índia, não sei o que, marcou, né, Thor 4, não sei o que lá, e postou comemorando que ele tinha finalizado o trabalho. Isso significa que, se a Índia finalizou agora, tá, a gente não sabe qual que é a data, qual que é o prazo de entrega, qual que é a data que eles têm que entregar no máximo, então a gente não sabe do que tá acontecendo ali. Mas, se a Índia tá terminando agora, a gente pode linkar que os outros países também devem estar terminando ou agora ou depois, até porque todos recebem no mesmo dia e todos têm a mesma data para entrega. Então, é simples. No máximo até quarta-feira deve estar todos os trailers de todos os países prontos, tá? Ou até sexta-feira, chutando muito, muito alto. Mas eu acho que até quarta-feira todos os trailers brasileiro, estadunidense, canadense, indiano, o indiano já está pronto. Todos os lugares vai estar com seu trailer prontinho e só esperando o dia para ser postado, tá? E qual dia é esse? E se eu te falar que já temos uma teoria de qual dia pode ser? Bom, possibilidades é o que não falta para esse dia, né, de lançamento do primeiro trailer. Mas o Chip.com, que é um site muito, muito legal, postou que a data mais provável para esse trailer sair é na próxima segunda-feira, dia 18/4/2022. Próxima segunda-feira a gente pode ter um trailer, o primeiro trailer, não só um trailer, mas o primeiro trailer de Thor 4 e ainda podemos ter até um possível pôster, né? Porque junto com o primeiro trailer sempre sai um pôster também. Agora vamos falar um pouco sobre a possibilidade disso acontecer. É possível? Então, é muito possível, é muito possível. Porque como eu falei, até quarta ou no máximo sexta, na minha opinião, esses trailers têm que estar prontos. Já que o da Índia foi vazado que tá pronto, os outros devem estar quase prontos também. Devem estar nos toques finais e devem estar quase saindo do forno. E como eu disse, a Marvel deve ter tudo planejado. Eles mandam com certeza o conteúdo que vai, né, pro trailer, todos no mesmo dia. E eles querem receber no máximo no mesmo dia, né? O prazo de entrega deve ser o mesmo também. Por isso, eu acho que uma semaninha aí, né, a partir de agora até quarta ou sexta, acho que a Marvel tem um tempo certinho para pegar todos os trailers, colocarem em cada canal, respectivo canal, né? Marvel India, Marvel Brasil e tudo certinho. E postar esse trailer, né, na segunda-feira. Eu acho que é um tempo bem razoável e acho que pode acontecer na segunda-feira. E se não acontecer, eu já tenho um chute para a próxima, tá? Eu já tenho um chute para quando pode sair e ainda esse mês. Se não acontecer desse trailer sair dia 18, que eu espero que não aconteça, espero que saia logo dia 18, porque a gente não aguenta mais. O meu chute é que esse trailer saia na CinemaCon no final desse mês. E a CinemaCon, né, lembrando, foi onde saiu o primeiro trailer de Homem-Aranha No Way Home, por exemplo. Então é um grande evento e que a Disney tem o seu painel lá, tá? A Disney tem o seu painel lá e a Marvel faz parte disso aí. A Marvel com certeza vai ter algum anúncio importante. Então, se esse trailer não estiver pronto, se os trailers não estiverem
prontos para serem lançados na segunda-feira e forem lançados, eu acho que na CinemaCon é o prazo final. Tá? Eu acho que é o prazo final e se não lançar agora na segunda, na próxima segunda, é só na CinemaCon mesmo. Lembrando que eu vou procurar quais dias vão ser, que vai ter painel da Warner, vai ter painel da Sony, vai ter painel da Disney. Eu vou procurar certinho para ver cada dia, qual dia vai ser, que horário, e eu vou trazer para vocês os dias certinhos dos painéis, tanto da Sony, Warner e Disney também, na CinemaCon, tá? Então, para ficar por dentro de tudo, já aproveita, se inscreve aqui no canal, ativa a notificação para não perder nada, são vídeos todos os dias, informação todo dia tem coisa nova aqui, você não vai se arrepender, e também, se você gostou desse vídeo, aproveita e deixa o seu like. Outra coisa muito importante você fazer também para ficar por dentro de tudo, e eu vou estar postando tudo lá também, é me seguir nas redes sociais, Instagram, Twitter, aí tá tudo aí, eu tô postando tudo lá antes, então, se você quiser, né, ser privilegiado, é tudo por lá. Então me segue lá para ficar por dentro de tudo. Inclusive, se você quiser mandar uma ideia de vídeo, uma teoria, um vazamento, um rumor, é tudo por lá também, tá? Você pode mandar no Instagram, no Twitter, ou pode me marcar em algum lugar que eu vou estar sempre vendo e vou responder vocês também. Se você quiser só trocar uma ideia também, manda uma DM lá que eu vou te responder o mais rápido possível. Bom, e no mais é isso, o que resta agora a gente é esperar. Será que segunda-feira vai sair esse trailer? Comenta aí agora, quero saber sua opinião. Vamos trocar uma ideia sobre isso. Eu já falei, eu espero que saia o mais rápido possível. Se puder sair amanhã, depois saia. Porque eu quero esse trailer o mais rápido possível, igual vocês. Não aguento mais esperar, não aguento mais ver brincadeirinha no Twitter de trailer. Um trailer, um caminhão, uma foto do Thor do lado. Não aguento mais. E eu quero que essa ansiedade acabe logo. Eu quero ver o Thor, quero ver a Jane Frost, eu quero ver o Gore. Vai ser muito louco, vai ser muito louco. Eu tô muito, muito ansioso por esse trailer. Muito hypado também. Ah, e é óbvio que uma coisa que eu ia esquecendo de falar e eu não posso esquecer de falar. Quando esse trailer estiver próximo, todas as possíveis datas, eu vou estar fazendo live aqui pra esperar o trailer com vocês, tá? Então, segunda-feira que vem, tem live esperando o trailer e na CinemaCon vai ter lives nos painéis também. Então, como eu falei, se inscreve, ativa a notificação pra não perder nada. Temos 3 lives por semana, todas terça, quinta e sábado, e nesses eventos especiais de esperar trailer ou de painéis, a gente faz live também. Então, pra ficar por dentro, segue o canal, que você vai ficar por dentro de tudo. Beleza? E no mais é isso, muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, falou e até a próxima, rapaziada. Fui!